Bicha louca do caralho, mas
foder, mano. Você tá doido. Eu falei pra você parar de usar toda a merda da droga. Doido. A gente tem que comercializar, não consumir. O que foi que eu te falei? Ah, não usa a porra da droga. Não usa a porra da droga, não usa a porra da droga. Eu vivo te falando essa merda, não usa. Aí, no que os caras deu uma distraída, eu chapuletei ela. Você tá falando que você deu uma porrada na mulher? Na Madonna, na cara! Eu dei um tapão na ideia da Madonna, só um puta tapão na ideia, pá! Meu, você é um doido filho da puta. Pode crer, sou doido mesmo. Mas alguém tinha que ir lá tomar uma providência, né? Essa mulher não podia ficar andando por aí, não, achando que não fez porra nenhuma, não aprontou nenhuma, ela aprontou várias, entendeu? Várias! Porra, Zé, você tá sabendo! Eu preciso da porra da chave do carro. É, chave, aí, ó. Vem pegar, ó. Vem pegar. Eu tô aqui de brincadeira, hein? Eu tô na ponta muito puto! Olha a chave, vem pegar, mano. Caralho! Ô, Zero! Escrevi um troço muito louco, mano. Você precisava ver. Cadê? O quê? O troço você escreveu. Você não sabe. Não sei. Que merda, hein, cara? Que merda. Filho da puta. Maluco, filho da puta. Pô, que merda, hein, meu camarada? Que merda, meu. Você quer ou não quer a porra de cigarro? Ó, eu parei de fumar. Essa merda tá me deixando maluca. Ó. Ela disse com todas as letras: eu te amo muito. Você é o amor da minha vida. Eu não posso viver sem você. Ela disse isso pra mim. Ah, mas deve ter sido há muito tempo, não foi? É, foi há muito tempo. E daí? Pois é, ela não deve sentir mais nada por você. Quem te falou? Ela me falou. Ela me falou assim: eu não sinto mais nada por aquele porco, mais nada. Ela me chamou de porco? Foi, foi. Eu disse pra ela que não era certo chamar o marido de porco, mas ela continuou falando: porco, porco, porco. E se eu der um tiro agora? Um tiro na sua cabeça. Isso não vai ser bom. É mesmo? E por quê? Você vai fazer ela sofrer. Ela não consegue mais viver sem mim. Ela que disse isso. Ela vai sofrer muito. Você ama sua esposa. Você não quer fazer ela sofrer, quer? E se eu der um tiro na minha cabeça? Não, mas isso é inútil. É, ela não vai nem se importar. Não? Claro que não. Ela não gosta mais de você. Não sente mais nada por você. Você sabe, quando uma mulher para de gostar, não adianta mais. Você sabe como que elas conseguem ser frias e insensíveis. Você não significa mais nada pra ela. Tanto faz se tá vivo, tá morto. Ela não sente mais nada por você. Nada, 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 nada. Se eu der um tiro nela, me parece ser a melhor solução. Would you like to disappear?